10. Solta, filho, solta. Olha o tucar. Vem 10 na pegada. Hoje, 12/7/2020. Vem 10 na pegada. E o tucar, para pouco do estouro. Mistinha, Aldo. Nosso amigo Major Edinaldo. Marquinho, Humberto Prosa Ruim, Anailto, Piripiri, Júnior do Açaí, Pinto, Dudé, nosso amigo Darcy, Darcy, ó, pra você, meu rei, bem 10 na pegada, vai para os dois Paulinho de Ouricuri, Jailson, pra Fabiano, Otávio, Ferrugem, pra você, meu rei, Rony de Juazeiro, pra você, meu, da Lula, 12/7/2020, bem 10, é show, papai.